198 milhões de hectares, o Cerrado se apresenta como um dos maiores biomas do Brasil, abrigando diversas espécies nativas, tanto da fauna como da flora brasileira. Em Mato Grosso foram perdidos 6,8 milhões de hectares de mata nativa de 1985 a 2020, restando apenas 54,5% do seu território como vegetação nativa. Toda essa biodiversidade está sob constante ameaça de extinção. Ipê roxo, bate-caixa, lobeira, pau-doce, mata-pasto, açoita-cavalo, ipê branco, jacarandá, angelim, xixá, mamacadela, caju do campo, pitanga preta, pau-terra, pimenta de macaco, canela de velho, murici, dedaleiro, araçá, sucupira, caroba, pimenta do cerrado, baru, jatobá, ipê rosa, vassoura de bruxa, peixeira, pequi, araticum, orelha de onça, buriti e outras 2.000 e tantas espécies, estendendo-se por 12 estados, das veredas de Minas Gerais de Guimarães Rosa, às chapadas dos insetos, sapos, pedras, árvores e riachos de Manuel de Barros, no centro-oeste do país. O Cerrado é a segunda maior biodiversidade brasileira, com 3 mil espécies nativas, sendo 1.000 árvores, onde apenas 30 são encontradas em outros biomas. Este Cerrado, como conhecemos, existe há mais ou menos 20 mil anos. Um ecossistema rico, bonito e seco, sendo o fogo um seu companheiro. Habitado por 20 milhões de pessoas, é o bioma que mais sofre alterações até hoje. Através de minhas obras, contarei essa história do Cerrado que se confunde com a minha, com minhas memórias afetivas, minhas andanças e descobertas por este bioma fascinante. Trago árvores, folhas, flores, frutos e sementes, encontrados no meu imaginário, nos livros, no cerrado que ainda resiste, nas histórias contadas, no tempo com os povos indígenas, no que vejo e vivencio. Trago o cerrado, Jardim do Paraíso.